respondo com o nome Paulo Batim, da Igreja Ministerial de Nações para Cristo, sede, estado em Boan, quilômetro 16. Só para falar do impacto dos ensinamentos do homem de Deus, apóstolo Honório, tem feito muitas maravilhas na minha vida. Primeiro, mudou a minha vida, os ensinamentos, mudou a minha vida, a minha maneira de ser. Foi desde que comigo entrei no ministério em 2018, lá para o mês de julho por calhou, o segundo culto que eu participei era do aniversário do apóstolo, então foi no mês de julho de 2018. Então, quando entrei ali, era assunto mesmo, que é como normal, mas logo no primeiro dia, eu ia lá como se fosse um assunto normal, mas quando cheguei lá, percebi os ensinamentos, fiquei concentrado, comecei a querer entender, à medida possível, à medida que o tempo também foi indo, aí os ensinamentos, acabei me posicionando e comecei a agir na palavra, e assim sendo, tornei uma bênção e já sou abençoado, e tenho colhido muito. Então, dizer que o apóstolo é um homem de Deus ungido, ele não é uma pessoa normal, é um homem de Deus, uma pessoa ungida. Tenho vários testemunhos, a minha vida profissional mudou a partir dos ensinamentos. Claro, houve uma profecia, né? No 2018 para 2019, numa cruzada de 2018 para 2019, lá para o final do culto, o apóstolo me chamou e me libertou e disse que a minha vida profissional ia mudar. Realmente, a partir desse momento, mudou. Eu comecei a ver a minha vida profissional financeiramente a subir. E dali até cá, isso são bênçãos, bênçãos sobre bênçãos. Finanças começaram a chover mesmo. Deus me abençoou com uma viatura. Estou abençoado, a minha vida está mesmo estável, não posso reclamar por nada. Está a andar. Só para agradecer. E desejar um feliz aniversário neste mês de julho. Para mim, dia 28 de julho é um dia muito marcante, é um dia, logo eu disse no início que foi o segundo dia do culto. Então, eu talvez teria desprezado, talvez quando eu entrei, né, logo dia seguinte é aniversário. Eu colhi aquilo, vi aquilo como se fosse dá muito tempo no ministério, né? Quando estive ali, no segundo dia, primeiro dia, eu tomei aquilo, me tocou muito. Então, segundo dia, calhou, era aniversário, aquela movimentação dali para lá, mas eu tomei posição para ver e acompanhar, e aquilo foi uma benção. Então, a partir daquele dia ali, para mim, 28 de julho é um dia muito marcante, muito importante, porque o aniversário é dele, mas a festa é nossa e a alegria é nossa, porque é no dia que nasceu o homem de Deus, a pessoa que veio mesmo para nos salvar. Eu, graças a Deus do apóstolo Honório, sou quem eu sou hoje, porque se não fosse ele mesmo, que não fosse ele que Deus lhe ungiu para ser, então eu não seria o que eu sou hoje. Então, digo graças a Deus porque ele foi ungido para mim. Então, Deus o abençoou, o apóstolo Honor, abençoou o apóstolo com a família e que tenha mais anos de vida, apóstolo. Deus lhe abençoe grandemente, que faça brilhar mesmo os caminhos, então.